de hoje, gente, eu vou mostrar para vocês a minha rotina sem meus filhos, tá? Eles foram para casa do pai deles. Então eu vou mostrar para vocês o que que eu faço, como é que é meu dia assim quando eu estou sem as crianças, tá? Eu já comecei com esse café maravilhoso para começar bem o dia. Tô tentando me reeducar um pouco a minha alimentação, comer um pouco mais saudável. Fiz sopa, depois eu vou mostrar para vocês. Fiz uma crepioca agora, como vocês viram. É só ovo, um pouquinho de aquele presunto. Não coloquei sal, gente, que eu quero reduzir o sal também da minha vida, assim como o açúcar. E vou comer isso aqui no café da manhã, tá? Então, esse vai ser meu dia. Se inscreve no meu canal para acompanhar meus vlogs, minhas rotinas, para acompanhar também os vídeos de brechó, de bazar. Tem muita coisa bacana. Fica aqui comigo, tá? Me dá o prazer da sua presença no meu canal, fazendo parte da família Geisa Costa da Dica. E acompanha aí como é que vai ser o meu dia. Se quiser acompanhar um pouquinho mais nos outros dias, segue lá no Instagram também, tá? Eu tô sempre postando coisas nos stories, TikTok, Facebook, mas me segue lá no Instagram que é muito importante. Tá bom, gente? Então acompanha aí minha rotina. Espero que... Então, gente, tomei café. Agora eu tomei banho. E agora eu vou escovar minhas madeixas. Olha meu cabelo como é que ele fica quando eu lavo, gente. Olha isso aqui, isso aqui. Ai, eu achei que era embolado, ó. Fica assim meu cabelo quando eu lavo, ó. Tá vermelho um pouco a luz, gente, por causa que a minha cortina tem uma cortina vermelha aqui. Deixa eu tirar aqui. Ó, aí fica mais claro, né? Clareou a mente. Ó, deixa eu mostrar pra vocês o que que eu tô usando no cabelo. Eu tô usando esse aqui. Eu comprei ele no atacado. Ele é óleo de coco, creme de pentear. Você é poderosa para brilhar, ó. Esse aqui, gente, de 1 kg. Eu paguei R$ 9,90, tá? Dessa marca. Gente, eu gosto dele, tá? Só que, porém, quando a gente coloca, ele fica assim, espumoso, sabe? Parece um condicionador, sabe? Não parece muito assim que ele é um creme de pentear, sabe? Fica mais com cara de condicionador. Porque ele não absorve muito bem o cabelo, assim, não absorve muito ele, ó. Ele fica umas partes brancas. Aí quando passa a escova, fica na escova também. Mas ele é bem cheiroso. Eu gosto bastante dele. Bem cheirosinho. O meu cabelo cai bastante na hora do banho, gente. Depois que eu tomo banho, ele cai bastante. Então agora eu vou pentear aqui. Tô me arrumando, gente, pra gravar. Isso mesmo, hoje é dia de gravar. Eu tô sozinha, não tô com meus filhos. Então hoje é aquele dia que eu tiro pra fazer tudo que eu tenho que fazer na rua, gente. Ir mercado. Eu deixo cair no chão, depois eu vou junto, tá, gente? Eu vou no mercado. Olha como é que ele é. Eu vou no mercado, eu gravo. Então eu faço as coisas assim que com eles eu tinha que fazer mais rápido. Eu faço mais tranquilamente, assim. As lojas estão todas fechadas aqui no sul, não tem loja aberta. Eu queria sair hoje para ver meu fogão, gente, que eu não aguento mais ficar sem forno, gente. Eu tô louca pra fazer uns bolos, sabe? E eu não tenho, por causa do meu. Ter vídeo comprando meu fogão novo. E se Deus quiser, depois eu quero comprar, gente, um freezer para mim também, que eu preciso para trabalhar. Eu quero muito, gente. Meu maior desejo agora é comprar um freezer, só que eu não achei usado, assim, que me desse segurança, porque a maioria que aparece são freezer já muito antigo, então eu tenho medo de comprar e ter um problema ou gastar muita luz, né, gente? Eu não posso agora. Mas o meu desejo muito, gente, é comprar um freezer e guardar picolé, porque tem uma sorveteria que tá muito barato os picolé, e eu queria muito encher, sabe? Fazer, comprar 200, 300, sei lá quanto eu conseguisse comprar para estocar pro verão, porque vale muito a pena, tá muito barato para mim vender no verão, né, gente? Vamos ver, se Deus quiser eu vou conseguir também. Agora que eu ganhei o fogão, fica mais fácil, né, comprar o freezer, que daí é uma coisa menos para mim comprar. Então, já penteei no cabelo, aí eu passo a mão assim, eu faço assim, gente, só. Olha. Eu faço assim pro meu cabelo ficar mais cacheado. Eu jogo assim, ó. Eu faço assim, ó. Pra quando ele secar, ele ficar mais cacheado. Então, bora lá, né? Agora eu só vou passar uma maquiagenzinha daqui, né? Bem levezinha, só pra ficar um pouquinho mais apresentada. E depois eu volto com vocês. Agora, gente. Tô aqui na cozinha, já me arrumei lá, já lavei meu cabelo. Agora eu vou fazer meu chá. Eu esqueci de fazer o chá de manhã. Eu sempre faço pela manhã bem cedo, agora já é mais de meio-dia, quase 1 hora da tarde. Eu tenho essa caixinha aqui que eu coloco os chás, tá?
Eu vou escolher um aqui e eu vou pegar um chá verde. Eu tomei vários já, ó. Tinha bastante, tava lotada essa caixinha. Eu vou colocar um chá verde aqui nessa térmica aqui. Eu faço assim, gente, porque facilita pra mim, tá? Porque como eu tenho preguiça de estar fazendo chá toda hora e aí eu posso esquecer, então a térmica, ela tá sempre aqui pra me lembrar, olha, toma teu chá. Então eu gosto de fazer na térmica. Eu vou pegar um gengibre, comprei gengibre, porque ele é bom, porque ele acelera um pouco o metabolismo. E ele é bom, né, gente? Então eu não descasco, tá? Porque eu acho que a casca também tem propriedades, ele só é lavado. E agora eu vou picar aqui dentro aqui. Ontem eu já fiz, e agora eu não boto muito, não coloco muito gengibre, gente, porque eu tenho pressão baixa, então ele pode baixar a pressão, tá? Agora a minha água tá fervendo, eu já esquentei uma sopa aqui, tá? Esquentei uma sopinha, já tá no ponto essa sopa, agora eu vou servir minha sopa aqui. Eu coloquei carcaça, gente. Então ela tá com bastante carne, assim, bastante carninha, pedacinhos de... Ah, eu adoro sopa, gente, ó. Eu como um pratão de sopa, assim, ó. Se bobear, eu como dois, tá? Porque eu amo sopa. Agora a água vai ficar pronta aqui. Enquanto o chá... Aí depois que eu faço, coloco a água aqui dentro, gente, eu abro um pouco a tampa, tá? Depois que já passou uns minutinhos... Pra ele não ficar muito quente, eu me conseguir tomar durante o dia. Então, a sopa vai ser meu almoço. Ó, deixa eu mostrar de novo pra vocês. Ela tá muito gostosa. Tá quente. Nossa, tá muito bom. Sério, eu adoro sopa. Eu fiz um vídeo mostrando como é que eu faço a minha sopa. Nossa. Ah, eu sou suspeita pra sopa, que eu gosto muito. Então, esse vai ser meu almoço. Eu vou sair agora, um pouco antes da 1h30, eu vou sair. E daí eu vou gravar, né, aquela coisa e tal. Então eu vou almoçar, eu vou comer depois, só depois quando eu voltar, gente, tá? Eu não vou levar nem lanche, gente, porque eu quero tentar emagrecer, então eu quero comer menos, tá? O lado bom, quando eu tô sozinha eu não tenho ansiedade, eu não tenho vontade de comer, tá? Então agora eu vou comer só isso aqui mesmo. Então, gente, vocês já viram aí, eu fico almoçando, já coloquei meu tênis de brechó, agora eu coloquei um brinco aqui, passei uma basezinha na cara aqui. Gente, apareceu uns melasma aqui na minha testa, que eu não tinha, gente, minha testa era lisinha. Eu não sei por que apareceu um melasma na minha testa, eu vou ter que comprar hidroquinona. Eu vou ter que ir numa farmácia de manipulação e comprar hidroquinona, que é ótimo pra ver, pra usar no inverno, tá? Fica a dica aí pra vocês que tem melasma. Vai na farmácia de manipulação agora no inverno, tá? Melhor época pra usar o hidroquinona, porque tu não pode sair no sol, tu não pode se expor ao sol. E aproveita que tá na quarentena e usa, gente, porque tu não vai sair menos ainda, né? E uma dica também agora no inverno, gente, mesmo usando máscara, use... Esse manteiga de cacau, tá? Eu tô usando esse aqui, ele é sabor chocolate. Porque os lábios ficam ressecados, mesmo a gente usando máscara. Não precisa usar batom, né? Porque vai pegar na máscara, vai sair. Mas use manteiga de cacau, fica a dica aí. Eu vou passar a minha aqui e vou me mandar gravar. Porque o dia está só começando. Olha. Hidrate seus lábios, tá? Não é porque você vai usar máscara que você não pode hidratar. Fica a dica aí. Eu só passei um lápis no olho, gente, passei um pouquinho de rímel. Porque como a máscara fica aqui, né? Também porque eu lavei o cabelo. Quando eu lavo o cabelo, eu fico mais... eu fico com mais vontade de me arrumar, assim, de passar maquiagem. Não sei porquê, gente. Quando eu tô de cabelo preso, eu não tenho vontade. Então, é isso aí, gente. Agora, a única coisa que eu vou fazer é pegar meu celular, pegar meu tripé... E ir lá no brechó gravar, tá bom, gente? Então, aguarde aí o vídeo do brechó lá, eu gravando lá. Como eu sempre falo pra vocês, vai ser no mesmo brechó, gente, sempre, no mesmo bazares, tá? Porque é os mais próximos e é os que estão abertos, tá? Então, eu tenho que trabalhar com o que eu tenho, né? Ferramenta aqui disponível agora. Então, são esses bazares. São bazares maravilhosos, estão sempre chegando com roupa. Então, eu vou lá mostrar pra vocês mais um pouquinho. Espero que vocês tenham gostado de curtir um pouquinho da minha rotina aí da manhã, porque praticamente foi de manhã. Tá bom, gente? Um beijo. Me segue lá no Instagram, @gisacostadadica. Dá essa moral lá, vai lá. Também faço stories lá. Tô sempre por lá também, tá bom, gente?